solidão. Quando nada mais parece ter sentido, quando as dores e os problemas querem te assolar e as forças lhe faltarem até pra chorar, quando a cruz pesada lhe fizer cair, lembre-se que Deus caminha do teu lado. Ele não te deixa, espera o teu chamado. Ele quer ouvir a tua voz, pelo seu nome chamar. Deus não te deixa no chão, ele logo vem, estende suas mãos. Não importa se caído está, ele vai te levar. Chile.